Bom dia. Bom dia, Ravena. Bom dia, Antoniel. Chegou vocês dois, né? Acho que o Wendy terminou de falar, Wendy. Enquanto o pessoal está chegando, eu vou fechar aqui o livro do sétimo para abrir o sexto, tá, gente? Só um instante. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Certo, Marcondito? Olha, gente, a gente vai para a seção 10 do livro, tá? Página 5, 62. Eu vou colocar aqui no quadro e já já eu vou colocar o livro aqui para vocês verem onde é que a gente quer, vamos vê-los, tá bom? Hoje iremos ver, pessoal, resolução de problemas, resolução de problemas envolvendo as quatro operações básicas da matemática, tá certo? Envolvendo. Professora, eu vou pegar meu caderno. Tá certo. Pode pegar aqui. Envolvendo as quatro operações. Certo? Então, aqui, antes de começar o exemplo, eu vou dar algumas orientações. Como é que... Sim, deixa eu colocar a página 62, tá? Página 62. Resolução de problemas envolvendo as quatro operações. Porque, não sei se vocês perceberam, a gente... A última operação que a gente viu foi divisão, né? A gente viu adição, subtração, aí depois as últimas foi multiplicação e divisão, certo? Então agora a gente vai ver problemas envolvendo essas quatro operações. Então deixa eu só compartilhar o livro aqui, que é o tempo que vocês vão se organizando, pegando o caderno, tá bom? Ou até mesmo o livro. Só um minutinho, quando eu coloco o link do livro aqui.
É para Gente, eu estou aqui. Eu estou só procurando a página do livro. Porque, oi? É página 62, resolução de problema. copiar isso aí que tá aí, resolução, Sim. né? É, o tema, né, da aula é resolução de problemas envolvendo as quatro operações, tá? Enquanto isso, vocês estão se organizando, vou colocar o livro aqui para compartilhar. Agora achei aqui, viu, gente? Vou compartilhar o livro com vocês. Já copiou, Ravena, o tema? Eu estou em operações. Certo. As quatro operações. Aí depois vem página 62. Aí só quando chegar no exemplo que eu vou fazer no quadro, tá? Eu vou. Terminei. Tá certo. Vou compartilhar agora o livro. Aí, não, de visibilidade a gente não chegou ainda nessa parte. Vim aqui, a página daqui do livro digital não é a mesma do livro físico. Eu tô procurando aqui, mas só um instantinho, viu, gente? A ideia de função. Não, a gente chegou aqui ainda não. Pronto, tá perto agora. Pronto, aqui, ó. Certo? Deixa eu só. Diminuir. Não, assim fica muito ruim para vocês verem. Aqui, ó. Aqui tá melhor. Então a gente vai ver hoje resolução de problemas envolvendo as quatro operações, tá certo? Então vamos ver, gente. Para resolver um problema em matemática. Não é, além da pessoa ter conhecimento com as quatro operações que a gente viu anteriormente, é importante que a pessoa goste de ler também, tá certo? Se a pessoa tem o hábito de ler, facilita bastante o entendimento dos problemas em matemática. Aqui a gente vai ver as etapas, o passo a passo de como você fazer um problema em matemática, tá certo? Quando eu falo em problema, não estou dizendo que é que é algo difícil, não. É só porque você precisa seguir umas etapas. Tá? Então, isso aqui não precisa copiar, tá, gente? Isso aqui eu vou só ler e explicar. Então, ele diz aqui, ó. O que é preciso para a gente resolver uma situação problema? Não aquela questão que calcule 300 dividido por 8. Não, não é uma questão assim direta. O problema, ele vem com a situação. Geralmente de aplicação, onde a gente vai utilizar os dados e transformar numa operação matemática. Então, para isso, o que é necessário? Aí eu vou ler aqui, ó, o que está nesse pontinho lilás.
Primeiro, a gente tem que ler, como eu falei, ó, ler e compreender o enunciado do problema, tá certo? Então, se a pessoa leu uma vez o problema em matemática, não entendeu, né? Ah, professora, achei difícil. Lê, a pessoa lê outra vez. Não, você lê até conseguir entender alguma coisa, tá? Então, lê e compreender. Depois, você planeja a solução do problema. Certo? Planejar é você ter uma ideia de como você vai, fazer, ou seja, executar, tá certo? Marconildo, deixa Davi entrar na aula. Oi? Né? Porque Davi falou que não tá conseguindo entrar na aula. Pode continuar, professora. Tá certo. Aí, continuando, ó, a terceira etapa é a gente executar o que planejou, certo? Executar é o fazer, né? É o calcular o que a gente planejou, né? Se a gente teve ideia, eu vou fazer esse problema através de uma divisão. Então, depois a gente vai fazer essa divisão. A gente planejou em fazer a divisão. É claro que isso com o tempo que vocês tiverem bem prático, com resolução de problemas em matemática, isso aí vai vindo intuitivamente, tá? Isso aqui é só os passos e as etapas para ficar mais fácil. Depois você vai verificar se resolveu corretamente o problema, ou seja, tirar a prova, né? No caso da divisão, quando a gente faz uma divisão, tem como a gente tirar a prova, que é fazendo o inverso da operação da divisão, que é a multiplicação. Então, em algumas operações, a gente verifica, tá? É como se fosse uma revisão. Você verifica se o que você fez está correto. E por último, você responde a pergunta do problema, tá? Esse responder aqui é a forma, na linguagem, portuguesa. Linguagem de português, tá? É a descrição com palavras. Pronto. Então, vamos ver aqui, ó. Tem essa imagem aqui com jovens contando figurinha, né? Tem uma menina e um rapaz aqui, né? Eles estão contando figurinha. Então, a partir daqui, a gente vai ler o problema, tá certo? Eu vou ler um problema aqui. Vocês vão ver que o problema é simples e que a gente vai utilizar essas etapas aqui, tá? Ler, compreender, planejar, executar, verificar e responder, tá? A gente vai utilizar todas essas etapas. Sendo que vocês vão ver que quando a gente for resolver, a gente vai resolver de uma maneira mais rápida, não vai? Isso aqui é só uma orientação, tá bom? Então vamos lá. O problema diz o seguinte, ó, eu tô aqui, ó, tá com a mãozinha. Beto e Carla, né, que são eles dois aqui, têm junto. Tanto de Beto como de Carla. Aí tem 19 figurinhas a mais que Carla. Então, Beto tem mais, né? Ele tem 19 a mais que Carla. Mas a gente não sabe quanto Beto tem, nem quanto Carla tem. A gente só sabe que os dois juntos têm 153. Cada um tem. Tá certo? Então, depois que ele faz a pergunta, aí a gente vai passar por essas etapas aqui, tá? Agora a gente só fez ler e compreender. Então, aqui ele vai dizendo todas as etapas detalhadas, tá certo, gente? Então, a primeira etapa é ler e compreender o problema, que foi o que a gente. Certo? Qualquer coisa vocês perguntam que eu paro, tá? Ó, ele diz aqui, inicialmente, você precisa ler e compreender. Essa parte inicial é um pouco teórica, porque eu estou, explicando as etapas, mas daqui a pouco a gente vai fazer uma continha. É livro grosso, né, professora? Oi? Livro grosso, né? Porque eu tava estudando Isso. na aula, então. É um livro grosso, certo? Quem foi que falou? Davi? É porque. Página, Não. página 62, tá, Davi? Você chegou agora. Tá. Eu estou na metade da página 62, onde tem assim, ó, lendo e compreendendo o problema. Tá? Não é 56, não, professora? Não, é 62 mesmo.
Não, é porque você. Eu falei ainda agora, assim, essa página do livro digital não corresponde à página do livro físico, né? Ah, Do livro. entendi. Aí não é a mesma página, certo? Por isso que às vezes eu demoro para achar a página aqui, porque não é a mesma. Aqui é 56, né? Mas a página do livro de vocês é 62. Aí eu tô aqui, ó, lendo e compreendendo o problema, tá? Aí vamos acompanhar, porque já já chega nas continhas. Mas vocês vão ver que Ok. depois, certo? Então, aqui inicialmente você precisa ler e compreender o enunciado do problema, tá certo, gente? Algumas perguntas podem ajudar. Então, o problema que eu li agora foi o seguinte, que Beto e Carla, essa moça aqui, esse rapaz, né? Eles têm juntos 153 figurinhas, se juntar o total dos dois. Sendo que Beto tem 19 a mais do que Carla. Aí o problema está querendo saber quantas figurinhas tem cada um. Aí aqui a gente pode fazer a seguinte pergunta: quais informações eu posso usar, né, para ficar melhor de ler e compreender esse problema? Eu posso dizer assim: quais informações eu posso usar? As informações que estão lá no problema. As informações que eu posso usar é a seguinte: juntos eles têm 153 figurinhas, tá certo? Beto tem 19 figurinhas a mais que Carla. Não foi essa informação que deu lá no problema? Certo? Então, os dois juntos. Tá bom? Eu estou repetindo assim porque quanto mais eu repetir o enunciado, vocês vão entender melhor. Aí depois ele faz outra pergunta aqui, ó. A gente pode, lendo e compreender o problema, é você fazer perguntas e entender, né? Aqui ele pode perguntar: a quais perguntas preciso responder? As perguntas final que tem lá no probleminha. Ou seja, quantas figurinhas Beto tem e quantas figurinhas Carla tem. Certo? Eu tô aqui nesse pontinho, viu, gente? Então, a gente tem como informações desse problema que os dois juntos têm 153 figurinhas e que Beto tem 19 a mais do que Carla. Tá bom? E depois ele faz uma pergunta no problema. Quantas figurinhas tem cada um? Ou seja, quantas figurinhas Beto tem, quantas figurinhas Carla tem? Então aqui a gente leu e compreendeu o problema, essa parte, tá bom? Aí a gente vai passar para a segunda etapa. A segunda etapa que o livro deu aqui, ó, para ajudar a fazer a resolução de problemas em matemática, tá? Planejar a solução. Então vamos lá, ó. Planejar a solução, como eu estava dizendo antes, é você pensar numa ideia, tá certo? Em quais estratégias você pode resolver o problema. Tá certo? Você pode. Aqui ele dá alguns exemplos. Ele está dizendo aqui: você pode resolver por tentativa, né? Você vai fazer uma tentativa, tentativa e erro. Você pode fazer um desenho ou um diagrama. Eu não estou dizendo que nesse problema a gente vai fazer isso, né? Mas aqui tem várias possibilidades, né? Ele está dizendo aqui: você pode fazer dramatizando a situação, né? Como se fosse uma encenação da situação. Você faz uma representação geométrica. Ou você pode fazer uma tabela ou um gráfico. Aqui ele está te falando de um modo geral. Ou você pode usar as operações matemáticas, que é o caso que a gente vai usar. A gente vai usar esse planejamento aqui para resolver esse probleminha, tá? A gente vai usar uma das operações matemáticas. Então, aqui ele disse que para você resolver um problema, desculpa, para planejar, você pode utilizar uma dessas opções: fazer um desenho ou um diagrama, fazer uma representação geométrica. Geométrica que ele diz é quando tem desenhos, quadrado, triângulos, desenho envolvendo a geometria. Uma tabela, um gráfico ou as operações próprias matemáticas, tá bom? Então ele diz aqui: oi, pode falar. A senhora pode me dizer de novo quanto cada um tinha de figurinha? Sim, posso. 153
figurinhas, ó, os dois juntos. Né? É, 153 figurinhas. Certo. Certo? É que eu tô tentando também. Certo. Os Mas dois eu tô juntos. precisando. Tá. Assim que eu terminar aqui de explicar essa parte do planejamento, aí antes de executar, aí eu peço para copiar. É só essas três linhas aqui, que é a pergunta do. Tá certo? O problema dito. Sim, aí deixa eu só continuar aqui. Sim, então a gente tem várias maneiras de planejar a solução de um problema em matemática. Aí ele diz aqui, ó, nesse pontinho, no final da página 62, qual estratégia eu vou usar? Ele tá, a pessoa, a gente está pensando e fazendo essa pergunta para a gente mesmo, quando está fazendo um problema. Então, aqui ele diz, ó, nesse problema, vamos usar as operações matemáticas, tá certo? Usando os algoritmos usuais. Esses algoritmos usuais, gente, são aquelas regrinhas, ou de adição, ou de divisão, ou de multiplicação, ou de subtração. Uma das quatro operações que estudamos, tá certo? Então, nesse problema aqui, não convém a gente desenhar, não dá certo se fosse desenhar ou fazer uma representação geométrica. Por isso que ele achou conveniente fazer uma operação matemática. Então, a gente já leu e compreendeu o problema, que os dois têm 153 figurinhas, Beto tem a mais do que Carla, tem 19, mas a gente quer saber a quantidade separada, tanto de Beto como de Carla. Então, a gente leu e compreendeu. Depois, a gente planejou a solução, ou seja, a gente pensou, eu vou utilizar as operações matemáticas para resolver esse problema, tá? Aí, assim, depois você já vai chegar num momento mais específico. Certo? Sim, aí agora, ó, antes de eu fazer a solução do problema, aqui está sem um livro. Eu vou pedir para copiar aqui a pergunta do problema, tá? E quando eu for resolver lá no quadro, eu vou resolver a solução já. Tá? A pergunta? Aqui. No caso, o problema todo, tá aqui, ó, eu tô com essa mãozinha, ó. Beto, certo? Aí podem copiar, eu espero. E parece uma mãozinha de gato. É, porque é do PDF aqui. Mas tá vendo onde tá, ó, que eu quero que vocês copiem esse parágrafo aqui, ó. Beto e Carla têm juntos 153 figurinhas, ponto. Aí continua, tá? Até chegar em tem. Que aqui é a pergunta, porque aí você vai saber o que tá fazendo quando eu for fazer a solução. Já já vou fazer a solução. Vocês vão ver que a solução é bem simples, ele dá essas etapas todinha, mas quando a gente chegar, já já a gente vai chegar na execução do problema, que é fazer, né, é calcular. Executar é calcular o que a gente planejou e fazer usando as operações. Já já. Pronto, aí pode copiar essa pergunta, tá? Que daí quando vocês forem estudar, já sabe. Não, porque se tiver a solução, não tiver a pergunta, né, o problema, aí você não vai entender. Tendo a perguntinha, o problema completo, aí depois vocês verem a solução. Agora, quem está com o livro, já tem aí a pergunta, né? Quando terminar, me avise, por favor, porque aí eu vou para a etapa 3, tá? Executar o que foi planejado. Só um minuto. Certo.
Terminei. Terminou? Pronto. Tem mais alguém copiando, gente? Aqui o. Acho que não. É, acho que não, né? Pronto. Então agora a gente vai fazer a etapa 3, que é a etapa dos cálculos, tá? A gente vai executar o que foi planejado. O que foi que a gente planejou? Depois que leu e compreendeu o problema. A gente planejou que vai utilizar uma das operações matemáticas, um ou mais. E quais são as operações matemáticas? A gente tem adição, tem multiplicação, divisão E e subtração. isso, e subtração, tá? Então eu vou agora fazer aqui, tá? Com vocês. Deixa eu escrever só as informações aqui. Agora a gente vai para a etapa de executar o problema. Então vamos lá. Eles tinham juntos, né? Por isso que eu pedi para copiar o problema para vocês entenderem. Beto e Carla tinham juntos 153 figurinhas, foi isso? Certo? Esse 153 é o total de figurinhas. Vou colocar aqui do lado. O total é 153 figurinhas. Essa parte de problemas a gente está vendo com bem cuidado, porque há muita dificuldade e dúvida com relação a problemas em matemática, né? A gente pensa que a palavra problema pensa que é difícil, mas depois que vocês praticarem, vocês vão ver que não é tão assim. Então, vamos fazer o seguinte: o total de figurinhas é 153, mas a gente tem um dado no problema que ele diz que Beto tem quanto? Ele tem quantos a mais que Carla? Ele tem 19 a mais figurinhas. Tá certo? Ele tem 19 a mais figurinhas do que Carla. Então a gente vai pegar e vai começar pela subtração, tá certo, gente? A gente não falou que o que planejamos foi fazer uma das operações matemáticas. Então eu vou pegar o total de figurinhas e vou subtrair de 19. Por que eu vou subtrair de 19? Porque é o que Beto tem a mais. Tá certo? Porque se eu pegar o total e subtrair de 19, o que vai sobrar aqui é justamente o que os dois têm juntos, o que eu vou dividir por 2. Tá certo? Então, vamos fazer essa subtração. Ó, lembra da subtração? Vamos fazer com cuidado, tá? Eu não posso tirar 9 de 3. Porque 3 é menor, né? Você pega emprestado, ó, você corta o 5 aqui, do 5 você tira 1, então fica 4, e esse 1 vem para frente do 3, fica 13. 9 para 13 dá quanto? 4. Tá certo? Tô acompanhando? Acompanhe, certo? Não copia agora não. Sim. Certo. Pronto. 9 para 13 dá 4. Aí depois você vai fazer, ó, 4 menos 1, não é mais 5, tá? Eu risquei aqui, agora eu atualizei aqui, é 4. 4 menos 1 dá 3, e 1 menos 0 dá 1. Então, veja bem, gente, se eu tirei o que tinha mais, o que Beto tinha mais do que a colega dele de figurinhas, era 19. Se eu retirei o que ele tinha mais, então, o que restou aqui, 134 figurinhas, corresponde às figurinhas dos dois, tá? Aqui é o total geral, mas aqui é o total sendo dividido por 2. Então a gente já executou a primeira parte, tá certo? Agora eu vou pegar 134 e vou dividir pelas duas pessoas, por Beto e por Carla. Aí o que eu encontrar vai ser as figurinhas de Carla e as figurinhas de Beto. Aí depois, veja bem, viu? Veja bem o que eu vou fazer depois. Aí no livro eu estou fazendo do mesmo jeito, né? Mas eu estou fazendo de um modo mais objetivo. Peraí, eu já deixo copiado. Só concluir aqui. A gente está na etapa de executar o problema, tá? Que é desculpa, a terceira etapa, né? Que a segunda foi planejar. A terceira etapa é executar o problema. Eu vou pegar 134 e vou dividir por 2. Por que por 2? Porque são duas pessoas. São duas pessoas que têm a quantidade de figurinhas, tá certo?
Então, esses 134 aqui correspondem ao total de figurinhas que os dois têm juntos, não o geral. Não somando com os 19, tá? Então, vamos lá fazer a divisão. Lembram de divisão? Para fazer a divisão, ó, gente. Ó, para fazer a divisão, eu pego 13. Porque se eu pegar um aqui, um eu não posso dividir por dois, porque é menor. Eu boto a vírgulazinha no próximo número, virou uma dezena, né? 13. Aí eu vou dividir por dois, ó. Que bom, aqui é tabuada de dois, tá? Aí a tabuada de dois é mais simples. Então me diga, que número eu multiplico por dois para chegar próximo de 13? Seis. Muito bem, 6. 2 vezes 6 dá 12. É isso? Muito bem. Tá vendo que é como é importante a tabuada? Por isso que a gente tá lá. Sempre pedindo para vocês estudarem a tabuada para não ter dificuldade na hora dos assuntos, né, de matemática, principalmente nas divisões. Então, 2 vezes 6 dá 12. E 13 menos 12 sobra 1. Tá? Qualquer dúvida que pergunta. 1 eu não posso dividir por 2, eu abaixo 4, porque tá lá em cima. Novamente, tabuada de 2, ó. 14 dividido por 2. Que número vezes 2 que dá. Muito bem, 7, né? Que número vezes 2 que dá 14? 7. 2 vezes 7 dá 14. Para 14, o resto é 0. Então, veja bem, a gente já fez. A gente utilizou já duas operações matemáticas. A subtração, porque como o total geral de figurinhas era 153 e eu tirei o que ele tinha a mais, quando ele disse que ele tinha a mais, então ele ultrapassou. Então eu tenho que subtrair as 19 figurinhas que Beto tem. Aí eu cheguei em 134 figurinhas. Aí depois eu dividi por eles dois. Aí deu 67 figurinhas. 67 figurinhas correspondem ao que é Ana. Deixa eu olhar aqui o nome dela aqui. Deve ser Ana. Não, desculpa, é Carla, né? Então eu já sei que Carla tem, gente. Ó, deixa eu ver onde é que eu vou colocar aqui. Carla, veja bem, ó. Carla tem quantas figurinhas? 67. Tá? Carla tem 67 figurinhas. Ok? E Beto vai ter quantas figurinhas? Veja bem, como é fácil, gente. Não precisa de tanto alongamento, né? Porque eu quis ler as etapas. Se Carla tem 67 figurinhas, a gente não dividiu 134 por 2, Beto vai ter 67 também figurinhas. 64 não, desculpa, 67. Beto vai ter 67 também. Mais as 19 que ele tinha mais. Tá? 67 mais 19. Então, o Beto vai ter 67 mais 19 figurinhas. A gente dividiu por 2, cada um ficou com a mesma quantidade, mas sendo que Beto tinha mais 19. Então, vou pegar 67 e somar com 19, já que ele tinha mais. Então, vamos lá fazer aqui, ó. Eu já tenho a quantidade de Carla, que é 67 figurinhas. Agora eu vou calcular a quantidade de Beto. Então vamos fazer a adição. Olha só, a gente está fazendo três operações num problema só: subtração, divisão e adição. Então aqui 7 mais 9 vai dar quanto? 16. 16. É, 16, né? Olha, então fica 6 e vai 1. 6 mais 1 dá 7, mais 1 dá 8. 86. Pronto, finalizamos o problema. Carla tem 67 figurinhas, Beto tem 86 figurinhas. Eu vou botar só aqui embaixo, tá? A palavra figurinhas. Pronto. Aí pode copiar, tá bom, gente? E perguntar se caso não entendeu alguma coisa. Então, Certo. tá certo? Quando vocês forem resolver, eu vou afastar aqui para vocês poderem copiar. Se não tiver vendo algum número, pode perguntar. Quando vocês forem resolver um problema de matemática, você lê uma. Aí, assim, tem que ter um pouquinho de paciência, tá, gente? É, algumas coisas em matemática são simples, outras, porém, são um pouco. Não são difíceis, precisam um pouco mais de paciência, porque elas demoram mais para ser resolvidas. No caso de problemas, vocês lê uma, como eu falei, lê mais de umas vezes, né? Lê mais duas.
Acho que até 3 vezes já dá para você compreender o problema. Aí depois disso, você pensa numa ideia, que é o planejamento. Por qual método eu vou resolver? Por qual, usando operações, fazendo um desenho? O que coube a gente aqui, já que ele falou em quantidade, foi resolver através dessa operação matemática. E na terceira etapa você executa, que foi o que fizemos agora. Então, a gente fez a subtração do total. Depois a gente dividiu por dois, que eram duas pessoas. E por último, a gente encontrou a quantidade que Carla tem, 67 figurinhas. E o de Beto, ele tem 67 mais os 19 que falou no início do problema. Aí com isso aí, a gente chegou na solução. Aqui é 86, tá? Esse número ficou bem pequenininho aqui embaixo, mas foi 67 mais 19, que é 86 figurinhas. A gente fez três operações. Depois a gente vai ver as outras etapas, que é verificar e responder a pergunta. Professora, Oi, pode falar. eu só ia pedir para a senhora afastar um pouquinho. Sim, tá certo. Vou afastar, viu? Vou afastar aqui a cadeira. Pronto. Tá certo. Alguém mais Aí está copiando? tem que postar. O que é, professora? Alguém mais está copiando fora a Vena? Acho que não. Não, né? Certo. Pronto, muito bem. Agora a gente vai para a próxima etapa, né? Para resolver um problema, a gente viu que tem várias etapas. A gente fez a terceira etapa, que é executar o problema. As próximas Professora. etapas são mais simples. Oi, pode falar. Qual é a página? É do livro grosso ou fino? Agora a gente vai para a página. A gente está na página 63 agora, tá? Página 63. Deixa eu só Certo. atualizar É do aqui, que a gente está na página 62. Oi? fino do grosso. É do grosso, tá? É do livro grosso. É página 63. Eu vou compartilhar o livro para vocês verem. Obrigada, professora. Por nada. Então, vocês verem onde é que estamos agora. Compartilhar aqui para vocês. Ó, a gente já passou aqui nessa página, a gente está nessa, na 63. A gente acabou de fazer isso aqui, ó, executar o que foi planejado. Fizemos a subtração, foi. Fizemos a divisão, ó, do mesmo jeitinho, gente. E por último, fizemos a adição, né? Então, o Beto tem 86 figurinhas, Carla tem 67. Agora a gente vai para uma das últimas etapas, que é mais simples. A gente vai só verificar se está correto, tá? Verificando se o problema foi resolvido corretamente. Então, a gente vai. É como se fosse uma revisão aqui. A gente vai revisar se o que a gente fez está correto, tá bom? Então, o que é que a gente vai fazer aqui, gente? É simples, tá? Como eu posso verificar se os cálculos estão corretos? Eu vou pegar 67 figurinhas, veja bem, entendam aqui bem direitinho, tá? Vou pegar 67 figurinhas, que é as figurinhas que correspondem à quantidade de Carla, né? Tudo bem, eu esqueço o nome porque cada nome vai sendo diferente. Carla tem 67 figurinhas, como a gente fez agora há pouco. E Beto tem 86. Eu vou somar as duas quantidades para ver se corresponde o total
lá o total geral, lá inicial, que ele deu no problema. Então, vamos fazer, ó. Aqui dá para fazer aqui pelo livro mesmo. 6 mais 7 dá quanto? Vão acompanhando, tá? Eu estou na página 63, aqui onde tem essa primeira adição. Debaixo de verificando se o problema foi resolvido. 6 mais 7 dá 13. Fica 13 e vai 1. Olha o 1 aqui aparecendo, gente. Aí agora a gente vai fazer 6 mais 1 que subiu dá 7. E 7 mais 8 dá quanto? Dá 15, tá? Então fica 5 e vai 1. Mas como não tem nada para ser somado, aí a gente desce 1. Então veja bem, a gente está revisando ou verificando se o que a gente resolveu, o que a gente executou agora há pouco, está correto. Então está correto, gente. A gente somou a quantidade de figurinhas de Carla e a quantidade de figurinhas de Beto e correspondeu a 153, que é o que está lá na outra página, no início do probleminha, ó. Eles têm junto 153. Aí depois ele ainda fez mais outra revisão. Ele pegou 86, que é a quantidade de figurinhas de Beto, e subtraiu a de Carla. Certo? 86 menos a de Carla. Para saber se o que corresponde lá ao que está no início do problema, se é 19 mesmo que ele tem a mais. Então vamos ver como é que ficou aqui. 86 menos 67. Então, aqui, ó, vejam bem. Acompanhe, qualquer coisa eu faço no quadro, tá? Porque essas são as etapas só as etapas de fazer a revisão. 7, eu não posso tirar 7 de 6, porque 6 é menor, o número de cima é menor. Então, eu peço emprestado aqui o vizinho. Estão vendo que ele cortou? Então, aqui, em vez de ficar 8, ele passou um traço. Em vez de ficar 8, ele tirou 1 e ficou 7. E um daqui veio para frente, ficou 16. Então, 7 para 16 dá 9. E 7 menos 6 dá 1. 19. Aí eu pergunto a vocês: esse 19 é realmente o que Beto tem a mais do que Carla? Sim ou não? Sim. Muito bem. Não corresponde direitinho? Tá certo? Isso aqui é a prova, né? Exatamente, a gente está verificando se o problema, a gente tirou a prova. E aqui tem, ó, foi 19 figurinhas a mais. Tá? Então, esse problema está bem detalhado. Pronto, aí, quem está sem um livro, copia essa partezinha aqui, aí você vai colocar assim, ó, verificando se o problema foi resolvido corretamente. Aí você vai colocar essa continha de adição e essa de subtração. Esse Aí caso. dá para copiar esse negócio aí, é? É, apenas esse título aqui, ó. Verificando se o problema foi resolvido. Ou você bota só verificando o problema, tá? E bota o cálculo. E bota os dois cálculos da adição e da subtração. Tá certo, Pavena? Tá certo, já vou botar. Tá. A parte mais legal é a parte de executar, né? Que é onde a gente faz as continhas, as operações matemáticas. O finalzinho é só para revisão, que corresponde ao que tinha lá no enunciado. E por último, a gente responde. É só botar verificando o problema, né? Verificando o problema, que aí já está subentendido que a E o gente está. cálculo? É, esse cálculo da adição e esse da subtração. Se caso não entender, gente, algum detalhe da subtração ou da adição, vocês perguntem, tá? O mais. Essa é a etapa 4, verificar o problema, né? Se ele foi resolvido corretamente.
Terminei. Terminou? Certo. Pronto, gente. Então, aqui eu expliquei, né? Que a gente teve que somar a quantidade de figurinhas de Carla com a de Beto. E correspondeu a 153, que é o total que estava lá no enunciado. Depois a gente verificou uma outra parte. Pegou 86, que é a quantidade de figurinhas de Beto, e subtraiu da de Carla. E viu 19, que o Beto tem a mais. E por último, a gente responde a pergunta do problema, né? O que, que ele perguntou lá? Vou voltar para vocês lembrarem. Aqui na página 62. Quantas figurinhas cada um tem? Agora a gente já tem, né? A resposta final. Então, agora a gente pode registrar. Por isso que naqueles probleminhas que a gente fazia antes, ou que vocês viram antes lá nas outras séries, tinha assim, cálculo e embaixo tinha resposta, porque a resposta é para colocar a forma em frases, tá? Porque o cálculo é em números, né? Aí você coloca a forma descrita, tá? Escrita com as frases. Aí aqui, respondendo a pergunta do problema, então o Beto tem, olha só como é simples, Beto tem 86 figurinhas, foi isso que a gente viu durante todo esse problema, e Carla tem 67. E Carla tem 67. Pronto, aí aqui a gente finaliza todas as etapas de um problema, tá certo, gente? Então, quando vocês forem resolver algum problema envolvendo, no caso da gente tá só fazendo problemas envolvendo as quatro operações, então pode ter adição, pode ter subtração, multiplicação ou divisão, tá? A atividade de hoje, vou querer que vocês façam essas três primeiras questões. A 77, 78, 79. Essa outra aqui é em grupo. Essa daqui não dá para fazer. Nem essa outra aqui, tá? A 80 e 81 não precisa. Fazer? A 77, 78 e 79. Da página 63, tá? 77, 78 e 79. Para vocês começarem a fazer. Vocês vão começar a gostar, porque... vão lembrar do exemplo que eu fiz, né, hoje durante a aula. Aí vocês vão ter as ideias para poder fazer o problema. Aí, alguma coisa, se não conseguir, você já traz dúvida na segunda-feira, tá? Certo. Tá certo? Não deixem para acumular não as atividades, porque senão fica muito em cima quando tiver algum teste. Tá? Então, vocês fazem. Quando o Google Sala de Aula estiver aberto, vocês postam a resposta com os cálculos. Mas antes, se tiverem dúvidas, se ler, eu vou deixar vocês tentarem fazer, tá? Para vocês praticarem um pouquinho. E se tiver dúvida, vocês já traz segunda. Então, é só três questões dessa página, 77, 78 e 79, para vocês dar, já dá o ponto de partida para fazer problemas envolvendo as quatro operações, que é muito importante e vocês não vão ter dificuldade nas próximas séries, tá? Certo. Tá certo? Conseguiram anotar? Eu tirei print para copiar. Ah, tá, tudo bem. Certo. Página 63, 77, 78, 79. Tá? As três. Certo. Tiveram alguma dúvida? Se tiver, eu volto. Que... Não. Deu para entender. A gente viu passo a passo, não foi? Viu que até o livro colocou as etapas? Sim. Pronto, muito bem. Então, só recapitulando. Primeiro, a gente lê e compreende o problema. Depois, a gente planeja através de alguma operação matemática, através de um desenho, se for o caso, né? Que não for o nosso caso. Depois a gente executa o problema, executar e fazer os cálculos. Se possível, a gente verifica se esses cálculos estão corretos, a gente revisa. E por último, a gente dá a resposta final. Tá certo, gente? Certo. Muito bem. Então, por hoje, a gente termina por aqui. Eu acho que está já terminando a aula também. Não vou começar assunto novo. Tá, professora. Ela nem mandou sair. Ela não mandou sair, não, viu, Davi? Gente, peraí. Já é 9 horas.
peraí, Mas viu? ela aí, gaiato. Não saiu agora não, gente, só um instante, porque... A Vina já fez a chamada aqui, muito bem, a Vina. Eu estou vendo aqui. Né? No grupo. Yes, I am chamada fixe. Certo, muito bem. Só esperar Marco Nildo, às vezes ele quer dar algum aviso para liberar vocês, tá? Mas por hoje eu já concluí. Eu concluí até antes. Eu não vou iniciar outro conteúdo, porque... Professora, Oi? a senhora é professora de qual séries? É sexto, sétimo, oitavo e nono. Ah, Incrível, então né? você é da manhã, né? É. Ah, tá, entendi. É só da manhã, do Fundamental 2. Tô entendendo. Tá entendendo? A senhora gosta da matemática? Ah, eu gosto, desde criança, viu? A senhora é gêmea da minha mãe. Ela gosta, é? Ela trabalha com números. Ah, que ótimo! Que bom saber. Tipo assim, ela trabalha com contabilidade. Ah, então usa muito a matemática, tabelas, né? Usa. É tudo isso aí. É, que legal, é muito bom. Tá vendo que aí você já percebe que o que a gente estuda em matemática, a gente usa também, né, no nosso dia a dia, no trabalho, em várias situações, não só na questão dos estudos. Pronto, ó, Marco Nildo deu um aviso para você, gente. Recreio 20 minutos, façam as atividades. Pronto, aí eu desejo um ótimo final de semana para vocês, tá? Tudo Eu de bom, também até. desejo para a senhora. Tá, obrigada. Até segunda. Tchau, professora. Tchau.